Mais uma área de apoio da duplicação da BR-116 é devolvida ao proprietário. A jazida destinada à extração de argila do lote 3 foi vistoriada na manhã desta quinta-feira, 22 de setembro, pelo IBAMA. Na ocasião, os analistas consideram que o terreno, localizado no quilômetro 364 na rodovia, em Sentinela do Sul, está recuperado. A inspeção foi acompanhada por técnicos da gestão ambiental. A jazida é a terceira área de empréstimo utilizada na duplicação da BR-116, recuperada e entregue ao dono. Com a liberação, o representante do proprietário, durante a vistoria, assinou a ata de entrega e disse que a área será utilizada para a criação de gado.